No dia em que o diácono Cícero Romão Batista ficou padre, aconteceu uma coisa que encantou o Ceará. No momento em que o bispo fazia a imposição das mãos na cabeça dele, sabe o que apareceu? Um cometa no céu. Um cometa que ninguém sabe dizer de onde veio nem para onde ia. Os astrólogos não haviam previsto nada e era um cometa bem diferente, muito mais luminoso que os outros. O primeiro bispo do Ceará, Dom Luiz Antônio dos Santos, que fez a cerimônia de ordenação, deixou escrito: Padre Cícero Romão Batista é um anjo. E é mesmo. Padre Cícero é o anjo guardião de cada nordestino do povo brasileiro.